Ah, esse é novo que aqui já chegou? É novo. Vai sentar aí para conversar então? Qualquer lugar. Beleza. Mano. Seu Antônio, o que lugar que é esse aqui que nós estamos? Salgadália. É? Salgadália. Salgadália. Mas o que eu perguntei é assim, é a batedeira. É porque aqui o nome aqui era Joia Limitada. Quando eu era trabalho de. Era, tinha o dono e a dona vivo. Aí botou o nome Joiva Limitada. Uhum. Aí como faleceu o velho, e a velha se afastou, que já está muito, com muita idade, o filho pegou o cargo tomando conta. Tá certo. Osmar Costa dos Santos. Quanto tempo que tem esse... Tem mais de 50 anos. 50 anos. Tem. 38 isso... eu tenho aqui dentro. 38 você está trabalhando aqui dentro. Comecei de moleque, já estou velho. O senhor começou de moleque aqui? Aqui. Mas o senhor não trabalhou lá no cortando sisal e... Pouquinho, pouquinho. Pouquinho, pouquinho. E eu, quando eu comecei a ficar no meio perigoso da tarde negra, eu me piquei pra rua, que eu morava aqui próximo a Salgado. Aí eu digo, vou cascar fora, vou pra rua, ou pra rua, que lá tem nega boa. Aí vim pra aqui, aqui fiquei, gostei, o velho me arrumou a vaga aqui. O senhor morava na roça, então? Aqui próximo a Salgado, na Lagoa Carvalho. Tá, e aí? Esse meu inimigo é enterrado lá. Quando começou a querer correr atrás de uns rabos de saia? Ave Maria do céu, que lá era pouco, e aqui tinha muito. Então o interesse foi esse? Foi, aí me deu bem. Vim pra aqui, comecei a trabalhar aqui com o mesmo cinzal, mas diferente, já era pronto. Certo. Aí gostei do trabalho e fiquei, graças a Deus, até hoje. Uhum. Não mudou de trabalho nem de patrão? Não, não, só do pai pro filho. O pai pra mim era a mesma coisa de um pai. Uhum. E o filho... Tá no mesmo sistema. Rora direto. Casou com minha irmã e aí... Ah, o filho casou com a sua irmã. É. Ah. Aí vocês ficaram cunhado. Ficamos cunhado inteligente. Legal. Seu Antônio, como é que é o nome completo seu? Antônio Alves Carneiro. O senhor nasceu exatamente onde? Assim, como chama? Nasci na fazenda Lagoa Cavada. Lagoa Cavada. É, 1958. E que dia, que mês? Mês de junho, primeiro de junho. Primeiro de junho de 58. É. E 61 agora, no dia primeiro de junho. Ô, seu Antônio, esse lugar que o senhor nasceu é município de Conceição do Coité? É daqui mesmo, de Salgadália mesmo. Salgadália, então é no aqui. Distrito de Salgadália. É no distrito de Salgadália. O pai e a mãe faziam o que lá? Ah, é motor, roça e motor, cinzal mesmo. Cinzal. Meu pai precisou de três motor. Ele era bem desapertado, graças a Deus, tinha muita roça. E a gente cuidava muito das coisas, mas ele, naquela época tinha muita gente que precisava do trabalho, ele botava, e os filhos... Os filhos também, né? Também, aí como eu escolhi vir pra rua pra lutar com o sinal já pronto, aí eu escapuli. Quantos irmãos vocês são? Ah, dá mais de um time de futebol. Dá? São 7 homens e 6 mulheres.
Uau! Aonde que o senhor tá nesse meio aí? Eu, dos primeiros? Da é, do meio. Ah, mais do meio. É. É bem adiantado. Tem mais velho e mais novo, então? Tem mais velho e tem mais velha. Tudo da mesma mãe? É da mesma mãe, do mesmo pai, do mesmo produto. Não mudou. Não, senhor. Da mesma fábrica? Da mesma, não tinha mudança de jeito nenhum. Tá certo. Continuou. Como era a casa dos seus pais? A casa de lá da gente mesmo era uma casa de tábua, na época. Aí ele começou a se organizar, tudo de esteira de pau. Aí começou a levantar as paredes de barro, os tijolão desse tamanho de barro. Adobo? Sim, é adobão, tinha adobo. Uhum. Motoqueira. Aí agora, quem meninos, é essa? É minha neta. Sua neta? Quer apresentar ela? Na hora aí é Vamos mais lá. Inteligente que... É neta e filha, que o pai morreu, deixou ela pequenininha, aí cuida mais de tudo comigo. Tá bom. A minha casa é a casa de neto. Eu tenho 3 netos que não tem pai. Uhum. E tenho o maior prazer e orgulho de eu criar. Dar o que quero, que eu tenho vontade. Que... E ela veio fazer o que aqui? Veio trazer a moto, foi na rua buscar não sei o que. Ah. Quer aparecer no vídeo do avô? Do seu avô? Tô fazendo um filme com ele. Não quer aparecer? Aí a gente vim pra aqui, daqui fiquei até hoje. E luto com cinzal e... Daqui demora de... Aí, sente lá com ele. Pra aparecer um pouquinho no vídeo. Aí, ok. Oi? Aí, ok. Eu fico fazendo pergunta da vida dele pra saber como é. Aposto que tem coisa que eu vou perguntar que você nem sabe. Olha lá. É verdade. Como é seu nome, neta? Karine. E você tá estudando, Karine? Tá? Ah, graças a Deus, é bem desenvolvido. Uhum. Meu neto faz prazer. Passa direto, todo ano, direto, graças a Deus, todo ano. É. E você tá de férias? Tô. A folgazinha de São João. Como é que chama? A folga. A folga de São João, mas depois volta a aula? Volta já pra semana, né? Volta quarta-feira, dia 3. Ah, eu pensei que já emendava com a férias de julho, não é? Ave Maria. Não é não? Não. Ah. É uns 7, 8 dias assim, essa folgazinha pra ir dançar e tomar licor. Quem bebe? Tomar licor? E quem não bebe, fica olhando. Quem fica olhando? Que nem eu. Você também não bebe? Ah, já bebi muito. Eu tenho mais de 23 anos que larguei, graças a Deus. Eu também não bebo, não. Onde fumar e saiu? Uhum, acabou. Larguei. Eu fumei, era viciado em todo diabo, cigarro e cachaça. Por isso que eu parei pra pensar, digo, vou mudar a minha vida. A minha mulher que nasceu crente. E eu torto no meio. Torto. Aí comecei a fazer, construir família. Eu liguei, ela ligou com, deixa eu ver, com 6 filhos. Minha mulher. Tem mais de 20 anos de ligada. Aí, senão, já tinha. Mais de um time de futebol também. Ah, é? Não é não, era? O negócio era brabo. Ô, seu Antônio, eu tava perguntando como era a casa, né? Você tava falando que as paredes grossas eram de adobo? Ah, mudou pra adobo, sim. Mudou pra adobo. Mudou pra adobo, sim. Adobo de barro, sei lá. Sem queimar. É. Sem queimar. Só deixava, exatamente. Só deixava ela secando e levantava e... Segurou, até hoje tá lá em pezinho, toda bonita. Tá lá? Calma. Onde é? Mora minha irmã mais velha. É? A casa da gente lá na roça. É longe? Oh, é. Lagoa não, Cavada. Não, é muito longe. Não é longe, não? Não. E a sua irmã mora lá? Mora lá, mais velha que tem, mora dentro dela. O que ela faz lá? Ela cuida só dela, os galinhas, e uns bodinhos e... E do marido. O marido vai lá com a barriga desse tamanho. Ah. E a vida continua, né? E essa casa era coberta de quê, seu Antônio? É toda de telha. Essa telha igual a essa aqui? É. Essa telha toda mesmo? Toda dessa aqui, é o mesmo estilo. Mesmo estilo. Lá só mudou o ripão, que mudou barrote, as coisas que lá era tudo desses pau brabo aqui, ó. Pau brabo. Tipo esse aí. Tirado da casa. Pau roliço. E o chão? Era do quê? De assim. Lá era piso grosso. Piso grosso. Aí mudou depois. Piso grosso é o quê? Cimento? Cimento? Sim, só passaram a vassoura, porque naquele tempo era vassoura. Mas não era terra então, não era chão? Não, né? Botou um piso grosso. Aí agora que botou mais? Cerâmica. Cerâmica? Foi cerâmica. Acho que tem cerâmica agora. Que eu nem cerâmica lembro. Na cozinha e na sala, parece. E tinha banheiro? Tem. Não.
Não? Então, no tempo agora dele, não. Agora que tem. Agora que não, tem. O banheiro da gente era dentro da casa de farinha, que lá a casa é grande e tinha uma casa de farinha. Aham. Uhum. Nós tomava banho abaixo do litro, dentro da casa de farinha, para descer lá para fora. Ah, porque a casa de farinha já tinha uma água que já passava? Já tinha parte da... Sim, já tinha parte da água, mesmo descida assim, ó. Uhum. E hoje tem vezes que o pessoal lá dentro, quando toma banho lá dentro de casa, só toma banho lá no mesmo lugar. Uhum. Nunca mudou. Tá, mas eu pego... o banheiro agora. Mas uhum. Quando o banheiro tá usando, o povo toma banho lá também. Na água quente, vai pra lá. Ah, é? Tem na água quente? Litro, na barra do litro, é. Então, mas aí, quando eu perguntei banheiro, não era banho de tomar banho. É banho de fazer as necessidades. Tem. Mato. Era mato. Mato, continuar mato. E até lá tem, hoje agora tem, mas é lá e mato. Você sabia, Karine, que era banheiro no mato? Matagal. Sabia? Quando eu vou pra casa da minha tia, também faço no mato. É mesmo? Já ainda aprendi. Tem banheiro? Casa que não tem lá banheiro? Na Serra Vermelha, lá na Serra Vermelha. Dona... Minha avó. Aí lá tem banheiro, só que eu gosto. O senhor conhece Deinho? Não conheço, não. Ele mora pro lado daqui da Serra Vermelha. Ah. Mas, Karine, você falou uma coisa interessante. Você gosta de fazer no mato? Gosto. Eu também. Eu prefiro fazer no mato. Ah, no mato é bom. Não é mais gostoso? Sossegado. É mais gostoso, né? É um parece prazerzão. Que a gente fica mais relaxado, né? O ar livre é tão bom. É. Corre aquela alegria. Vai dar uma sombra. Isso aí. E escuta, e sabão? Você lembra o que que era? Era sabão comprado mas ou a mãe fazia? Sabão desse de sebo, assim, cada... Mas mãe que fazia? Mãe fazia. Chamava sabão de massa? É. Aquele redendo dos carneiros que era tudo gordo, botava o fogo de e fazia, botava a solda. Comprava a solda? Comprava a solda e colocava dentro daqueles barros de 20 litros. Uhum. Pensava que não estava o bichão pronto. Sei. Aí deu uma, e dura, viu? Dura. E assim, esse sabão era para cabelo, para roupa? Não, daqui até embaixo. E para roupa também? Tudo, roupa também. E a gente, as peles tudo limpas, não tem uma bexiga, tudo... São. Zero, é. Hoje, até hoje, agora, tem uma vizinha que mora aqui, perto de casa, que ela faz ainda. Mas faz com o redente dos carneiros? Faz, não, ela faz do óleo. O óleo. Descartado, né? É. Aí... Desde em quando ela vai pra casa, senhor. Minha avó. Menino, que negócio. E nunca. Dura. E ficava clarinho, não? Ficava. O sabão ficava clarinho? Ficava lá, igual uma galça lá em cima da pica. Sempre a gente deixa lá. Tá. Qualquer coisa na mão, hein? Já esfrega, aqui ainda tem até hoje que ela me dá a vizinha aqui. Aham. Uhum. Parece que chegou um caminhão. Não, é pegando bloco aqui. Ah, tá pegando bloco no vizinho. É, do lado aí. Ô, seu Antônio, o senhor falou de sabão pra lavar roupa, né? É, a roupa, comprava ou a mãe fazia? Rapaz, mais do tempo, da época da gente, é a roupa de saco. Saco, né? Comprida e blusona comprida. Mas mãe que fazia, mãe não? Mãe que fazia, comprava o saco. Batia na máquina. Batia na máquina. Aquela máquina que fazia com o pé, assim. Manual. Ah, girava com a mão. Tipo assim, Na manica. Girava com uma mão e costurava com a outra. Manica. Aham. Uhum. Você ia falar o quê, Karine? Não, deixa. Ah. E a mãe tingia as roupas, assim? Pintava, não? Era a cor do saco mesmo? Cor branca mesmo. Branca. Normal. Bom, tinha vezes que ela botava no fogo uns baldes grandes e botava uma tinta ali e ficava preta. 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 Pra não aparecer a sujeira, pra né? Pra ficar assim. Naquele tempo as coisas eram meio difíceis. Era. Mas mudou, graças a Deus, água pro vinho, mudou muito. Você acha que tá melhor agora? Agora tá 100% à vista o que era nos tempos atrás. E o respeito? Muito. Menos pouco. Menos pouco, né? Porque o tempo da gente também... tinha, era 100%. Também uhum. Não era. Mas muito. Hoje não. Hoje não, também não é muito nem pouco. É. Razoável. Uhum. Diz que antigamente os pais olhavam para os filhos, só no olhar já dizia. Não era? Meu pai nunca me deu um tapa. Eu tinha mais medo dele que a minha mãe que me batia. Não. Pai, abastar aí. Meu pai veio velho, mas só que nunca me bateu. Graças a Deus. Morreu com 91 anos de idade. Uhum. Não, nunca me deu um tapa. E eu gostava do velho. Gostava dele? Ixi. Penso que foi de um jeito que foi para a casa dos filhos, porque ele ficou assim meio... Não quis, era teimoso, não fez exame de vista para usar óculos. Quem disse que ele quis? Ficou, morreu ceguinho. Só conhecia a gente mas pela voz. Mas ele conhecia a gente pela voz. Pelo cabelo. Pela voz, pelo cheiro. Pelo cabelo. Cheiro não?
Tudo. Ele tudo. Morou aqui ele, comigo um bocado. Botava a mão. Ele pegava no meu cabelo e falava, essa é a menina do cabelo grande. Que carinho. Aí pegava no cabelo do Tony Hoff e falava que era a menina. Legal. Oh, você foi na escola, oh, Antônio? Não, senhor. Por quê? Um pouquinho... Não dava tempo ou não... Naquele tempo, malandragem. Não tinha, né? Porque não tinha tempo, era só trabalho. Só trabalho. Eu comecei minha vida pastorando ovelha. Naquele tempo não tinha cerca. Pastor? Pastorando, olhando. Olhando. Para entrar na roda do povo. Você olhava nas estradas. Você olhava com cachorro, não? Sempre tantos cabelos de... Não, só de... Observando, ó. Para não deixar entrar em roda de ninguém. E como é que você fazia na hora que elas bandeavam para um buraco de cerca, qualquer coisa? Como corria. É que você... Corria, atalhava. Tinha que correr. É, correr pra... é tudo mansinho. Aí atalhava, não entrava ali para não... Se entrasse na roda de um vizinho... Prejuízo. E o verso... Quem? Prejuízo tá o couro. O couro em cima do cerca, porque não tomou conta. Se eu deixasse, ó. Ah. Digo, não deixava não entrar em roda ninguém. Se, é, e o maior cuidado. Acordava de tardezinha para casa, prendia, dormia, e no outro dia o mesmo processo, com um vaso de água desse tamanho, uhum. Espingurado num saco, e naquele tempo tinha sacola plástica, mas não existia. O vaso era do quê? Um vaso blito, de quase papelão. Garrafa. Não, daqueles tempos era tudo na base do litro de ferro mesmo, de ferro. Flandes. Ah, sei, Flandes. Flandes que nem Flandes. Aquelas latas de óleo que sim, vinha, tá? Eu sei qual é. De quando se acha ainda. Sim, eu sei qual é. Eu tenho um litro lá em casa daqueles velhos. Tem mais de 10 anos da cerca assim, espindo com a boca pra baixo. Uhum. Pra não poder ser. Tem um lá ainda, aquele litro de... Não. Lá numa das galinhas lá. Ó. Oh. Daquele ali. Que alguém fazia, né? Aproveitava a folha da lata de óleo e fazia ficar meio fechado, é isso? É. Aí tinha que levar pra bebendo. E a comida? Comida, eu chegava meio dia, vinha em casa, comia um feijãozinho e voltava de novo. E nessa hora, as ovelhas ficavam sozinhas? Presa. Presa por quê? Trazia pra prender e voltava de novo. Ah, prendia num cercado. No curral, é. No curral que era seguro ali. É, pra não andar. Prendia pra... Se andasse... Pra as ovelhas comer e também na beber barriga. Água. Beber água. E descansar, aí bora de novo. Oh, foi um bocado de tempo assim, menino. Sozinho você fazia isso? E Deus, sozinho Deus. Sentava assim numa motinha. O que, que você ficava pensando? Pensando que era difícil e ruim. Mas jeito. A sua cabeça não pensava em outra coisa, assim? Eu queria estar em tal lugar. Ah, não. Pensava não, porque era um pouco ainda com 14, 13, 14 anos. Ah. Ia subir na idade, de 14 para 15 anos. E quando chegava em casa, quando eu não ia... Que eu ficasse em casa, ele ia botar eu pra capinar mandioca. Ixi, era pior. Era tarefado. Aqui tantos carreiros você capinar hoje, meu Deus, antes olha a minha zoeira. Era puxado. E ainda estudei aqui uns dois dias aqui na rua, de noite. Chegava em casa já cansado, do dia todo. Uhum. Aprendi coisa pouquinho. Aí, mas eu tenho um bocado de irmão, tudo inteligente. Agora o mais. Tem uns três ou quatro que o velho castigou mais e ninguém aprendeu, quase nada. Os que ele castigou mais? Cristóvão sabe, Fia não sabe, é, não sabe, a mais velha. E também Batista. O resto, Batista não sabe, Zé não sabe. Ô, Antônio, o resto tudo sabe. Antônio, eu tenho uma... Diga. Eu tenho uma curiosidade. O que as ovelhas comiam? Vocês davam ração para elas ou elas comiam só o que tinha? Não, só no mato, a beira das estradas, cheio de capinho. Capim. Também, naquele tempo, capinho, também, mato para ela. Vovô, também naquela e não dava ração não, que não tinha condição de dar ração. Não tinha, né? Mas o que elas gostam mais, assim? Qual a comida que elas gostam? Mas desse capim aí, ó. Naquela época. Que capim é esse? Esse capim tinha aqui, bonitão aí. Palma tinha, dava palma. Dava palma também. Dava, mas a palma tinha que tirar o... Cortar. Tinha que tirar o espinho. É. Mas pro gado parece que não precisa, né? Não, pra vaca, não. Pra ovelha não, ovelha não precisa tirar espinho, não. Ah, pra ovelha não precisa? Porque elas não. Comem tudo. Come tudo. Até o mandacaru, ela come com espinho. O mandacaru, ela come com espinho? Ela separando e comendo, enchendo a barriga. Ah, uau. É muito sabido. É sabido, bicho. O animal e é sabido. A vaca come isso. O bode come, espinho. A ovelha come. Quem? A vaca do senhor. Minha vaca é rica, só come capim. Só come capim, não come palma, não. Ração. Come palma com espinho ou sem espinho? Com espinho. Come com espinho também. Deus então é só nós que tira o espinho pra comer. A fruta é, que a fruta não, mas a palma vocês não comem? Não.
Opa! Com Come! o olhinho cozinhado bem, o cheiro é bom todo. É bom, faz um caruru. Ah, não, é do cachorro. Quem é esse? Vai lá buscar a minha? Trabalhar. Vai lá Vai buscar a minha. buscar lá. Vai me pegou bonito. É parente também? Não. Não, é só colega mesmo. Só colega. É. Ô, Antônio. É, me faz mandado para mim. Sei. Faz mandado assim, você pede. Pra pegar meu cavalo, pra levar pra minha neta montar. Aham. Uhum. Ah, gosta, ah, Maria. Eu comprei uma água só pra meus netos. Pra eles montar. Deve direto. Você vai montar agora, Karine? Vou. Vai? Ele vai dar. Quem que é a reia lá? Hã? Quem que vai botar a sela ou a reia? Ele. Ele? Eu quero ver você saindo montada lá, tá? Tá. E aonde você vai? Você fica andando pra cidade assim? Vai é? Registrado pela rua, por todo lugar. Sozinha? Sim. Quantos anos você tem? 11, fiz ontem. 11? Ah, você já é grande então. Eu pensei que você tinha menos, não sei porquê. Antônio, sobre a comida das ovelhas, né? É. Quando você estava lá, com conta delas, elas comiam capim, comiam o que tem. E você? Muito mato. Nem você comia o quê? Assim, você não comia uma fruta assim? Ah, se eu achasse era um embuzinho. Um cambuí. O que tivesse na frente eu vaporava. Piri é. Piri. Licuri. Licuri. Você quebrava o licuri? Quebrava o licuri, perdi o tempo só. Enchia até a barriga. Enchia. Mas bebeu água ali e tava forte. Era muito bom. E a água? Era fácil de achar, não? Ah, nos tanques, todo lugar tem tanque à vontade. Se era ganância, se era meter o vaso e encher a barriga. Toda a época do ano tinha tanque cheio? É, porque veio fraquear uns tempos pra cá. Mas agora, graças a Deus, tá tudo rico. Todo lugar que nós vamos tem água. Todo lugar tem água? Tem, agora. Mas por quê? Tá porque a prefeitura tá pagando o contrator? Deus tá dando de sobra. Chuva. De abundância. Chuva. Muita chuva. É chuva que dá. Nós passamos aqui mais de 5 anos na maior seca. Até o trabalho que era distantinho. Porque diminuiu até o sisal? Não rodava motor não, rapaz, mó seca mesmo, de verdade. Uhum. Aí Jesus abriu as portas mesmo e chuva partiu Mandou. Do outro, aí ficou fácil. Aí a semana com festa de tudo ainda deu quase 12 mil quilos de sisal, 12 mil toneladas. Tá regulado com a semana que não tem festa, é isso? É. Mais ou menos a mesma quantidade? Disso é passar. Seu Antônio, a história do sisal. Eu queria saber como que o senhor trabalhou com o sisal. O seu pai só mexia com isso? Só bolia com sisal e roça. E mandioca, milho. Pro gasto ou vendia alguma coisa da roça? Ah, vendia farinha, vendia. Mais das vezes vendia muito, muita farinha. Tinha de sobra. Uhum. Graças a Deus, tinha de sobra. Tinha de sobra. É. E quem que processava a farinha lá? Meus irmãos mesmo. Seus irmãos. Todo na base do rodo manual. Oxi. Tinha vez que pegava era um mês certinho, 30 dias, só na base do arrancando uns pouquinhos, 2 sacos, 4 sacos, 5 sacos. E ia enchendo o zinco de 30 sacos. Tinha um saco de. Tinha um zinco grande de 40 sacos. E como sabe o que é zinco? Zinco é um telhado, né? Não, que é isso? Aqui ainda tem ainda. Ah, o coloca zinco. Coloca farinha de zinco mesmo, um de cada dá 3 desses. Ah, isso aí é um tipo de um tanque, um tambor, para armazenar. Que a gente chama zinco, é prato de zinco. Entendi. Para colocar farinha dentro. Aí passa 3 anos aí, ó. E fica lá e não perde. E não perde? Não. Mas tem que ficar bem fechado pro rato não entrar, né? Não entra não, que a porta é a conta só de tirar o. Sei. De tirar mesmo a farinha. E aqueles sacos ali é o quê? Ali é pó, que é um saco para vender. O que é o. Bugado comer. A coisa do sisal? Pó de sisal. Pó de sisal? Você não já viu o pó, não? Não. Aquele pó que sai ali daquela máquina? Sim. Que nós vimos ali atrás? Isso. Ah, deixa eu lhe mostrar que tem um Vamos lá ver, aqui. Vamos lá ver. Que eu coloco. Mas pera aí, o gado come esse pó? Come. Ah, a minha. Eu tinha que era criada direto no pó. Nesse pó? No pó. No pó que sai daquela máquina ali. Tem sisal aqui. Sai desse sisal e vai pra ali. Aham. Uh-huh. Vamos lá ver. Aí a gente, rapaz, come de engordar. O povo pensa que é até um tempo pra cá, depois que facilitou, mas ficou bom demais. É esse pó aí. É, aqui, ensacado. Ah, ele já tá ensacado aí. Que é que eu já botei, ó. Então isso é que nem amarração pra ele. Aí eu boto, tu sabe o que aqui pra ela comer? Ah. Água? Não gostei não, ó. Já foi. Não tem problema não. É porque aqui é suquinho. É. A minha câmera também já ficou cheia de cipó já. Já? Da outra vez que eu vim aqui, tava a máquina ligada, né?
Tá zoando. Nossa, tudo branco aí, ó, gente. Isso aqui é o pó do sisal. Mas espera aí, ô Santo Antônio, esse pó, né? Vocês descobriram que era bom pro gado? Era no tempo de seu pai? Ou foi não, agora? De quando eu comecei a trabalhar aqui, rapaz. Não já, era... já com o dono ainda, o João do Peba. Ele já assim, sabia que era bom. Não, ele disse assim, eu falei, seu João, a partir de hoje em diante eu vou sacar esse pó. Ele disse, pra que tu quer, tu é besta? Deixa eu ser besta. Aí eu comecei a guardar no saco. Logo, aí, logo apareceu um fazendeiro de Coité. Mas você sabia que era bom então? Eu vi assim que ali se viu alguma coisa. Ah, tua intuição falou. Feio, ali deve ser bom. Eu vou guardar. Comecei a guardar ali atrás, nesse quartinho ali. Uhum. Ajuntei 190 sacos. O velho me comprou todo. Antes de saber se tinha serventia. Comprando e guardando. Eu comprando o quê? Eu ensacando e guardando. Aí o velho veio, me falou, ele comprou o pó na época. A 50 centavos o saco. Eu digo, eu lhe vendo. Aí passei a vender, começou aumentando para 2,50. Hoje ele vende de 5 e de 10. Ah, e é 5 real e 10 real. É, cessado é 10, e sem cessado. Ah, cessado é 10. A peneira lá que eu boto. Ah, aquela peneira ali, cessado. Eu boto aqui nessas cordas aqui, sacode e enche o saco. Que legal. É bom, é bom. É bom, nossa, será que tem muita gente que sabe isso ou não? Não, quem? Depois disso pra cá, menino, todo... Começou a usar. Toda batedeira encoitando, ninguém tira um saco por dinheiro nenhum. Uhum. É só pra fazer, ensacar e guardar, sacar e guardar. Interessante os donos, isso, né? Os donos da batedeira, aqui não, porque o dono aqui não liga. Ele, quem toma conta e dá conta sou eu. Uhum. Eu quem faz tudo por minha conta. E pego, vendo pra mim, é tudo meu aí. Não tem nada de dono. Tá, que legal. Foi bem descoberto esse negócio. Foi bem descoberto, é. Depois que eu comecei a sacar, todo grande de coité guarda todinho, que é pra... Os animais comem, gado, jegue, cavalo, bode. Tudo come. Tudo come. Será que gente não come também? Não. A gente come a carne. A carne? A carne do boi. É, da, tá bom. Da criação. Uhum. Mas depois isso aí para os animais é muito bom. Uhum. Bom, bom demais. Não Olha, tem isso aí para mim é novidade, viu? Oxe, eu tenho um bocado de mais de 20 anos que eu guardo ele aqui. Tem mais. Então é uma renda extra, vale né? Vale 30 euros. É, isso aí é uma coisa que fora, é quando eu vendo, euros. Eu emprego numa coisa de futuro, um bode, um carneiro. Coisa de futuro. Bota assim no. Vô, uhum. O senhor não disse. Num lugar. O senhor não ia comprar um carneiro pro senhor levar um? Vai comprar, mas qualquer hora, quando eu achar. Pra botar ali junto com as ovelhas. Quem quiser. Ó, já comprou outro lá. Tá lá, sim. Seu Antônio. Com que idade que o senhor saiu da roça pra vir pra cá? Fale mais ou menos. 17 anos. 17? 17. Foi quando o senhor tava pensando já que ia ter que casar, que ia ter que arrumar uma mulher, isso não? Eu comecei bebê. Já nessa época. Bebê? Sim. Eu já bebi assim. Ah não, bebê, eu pensei que era fazer bebê, não. Poxa, não é não, né? Beber cachaça. Beber cachaça. Um caipinho, já, com essa idade já mesmo, já fumava mesmo. O senhor fumava o quê? Aqueles fumos de corda, de rolo? Fumo de rolo, de cigarro fino, qualquer um pacote. O que aparecesse. Aí, pronto, fiquei naquele vício de cigarro. Uhum. Mas só que Deus me deu o poder que eu... Conseguiu parar, graças a Deus. 19 anos eu larguei. 19 anos? De cigarro. De cigarro, ah, tá certo. É. Quantos anos o senhor parou de beber? Mano, eu já tenho 22 anos que larguei de beber. Não, por quantos anos? 40. 40? Você nunca comece, viu? Ô, tá, é preenchido. Lá em casa parece que não vai puxar nenhum pra fumar e beber, graças a Deus. Não, mas lá em casa meu pai nem minha mãe nunca triscou em álcool. Não. E os filhos sempre teve uns dois que... Só um. Que deu uma vacilada, né? É, porque escorregou naquilo já era. Seu Antônio, falar em saúde, como é que era quando ficava doente na roça? Mas pouca gente adoecia, mas até hoje, graças a Deus, nunca... Tem uma folha de uma planta que também curava. Nós temos o quê? Um bocado de... Vai, diga aquela... Capim-santo, capim-santo. Vacideira, chabugueiro... E também... Goiaba, barriga, tudo tem um remédio. Um burana. Burana de cheiro, pau de rato, tudo. Pau de rato. Tudo a gente toma. Língua de vaca. Aí é pra comer. Língua de vaca é pra comer. Você come língua de vaca? É uma delícia. Delícia. Nossa, mesmo. Eu adoro. É uma das minhas verduras prediletas, a língua de vaca. Isso é verdura? É. E não é? É. Tem um monte de pé aqui dentro desse capim. Sim.
Um monte dele. Vá aprendendo, Karine, porque além dela ser boa, ela não tem agrotóxico. E ela é fresca. Ela é fresca, que, é. Não tem nada de química ali. Não, nada. Nasce nos lugares mais frescos mesmo. Aqui embaixo de casa, a mulher hoje encheu a caixa de pelô todinha pra... A mulher que trabalha aqui no Cisal? A minha esposa. A sua esposa. Tirou aquela... Abaixa a ver. Uhum. Aqui é nós tá por cima de... Tem tudo. Então, assim, e benzedor tinha? O cabeceador. E rezador. Rezador. Ó, tinha. Tem algum ainda que o senhor conhece? Tem um aqui na rua do Coqueiro. O senhor não quer falar o nome dele pra eu visitar ele lá depois? É uma mulher, Dona Cosma. Oh, Cosma? Rezadora, ela reza. Também tinha outro, mas morreu. Morreu. Eu quero conhecer a Dona Cosma, então. Na rua do... Ela mora logo aqui, depois descendo aqui nessa rua aqui. Você deve aqui. É fácil levar lá, uma Maria. Tá, eu quero ir depois. Ela gosta de prosear? De rezar. Foi pra conversar a noite toda. Ah, é? Ixi, é capaz de eu ir lá hoje, lá, então. Eu gosto desse povo. Se for de tardezinha, eu já tô em casa, suficiente livre, e eu vou lá com o senhor. Tá bom, agradeço. Então, mas assim, por exemplo, quando uma cobra mordia alguém, uma aranha, um escorpião... Morreu? Mordia? Então, a cachaça, quem? Escorpião já mordeu tantas vezes que já mordeu aqui. Botava a cachaça pura. Se não entrou aqui minha perna aqui, escorpião. Aqui, mordeu? Deixa entrou tamanho. Aqui, mas não me mordeu, não. Aham. Uhum. Deixa tamanho, só. Aí ele viu que tava... Amarelo? Subindo. Bem amarelinho. Amarelo. Tava... Eu só vi fumiando aqui, com a bota, que quando eu fiz assim, entrar meio... Ui! Tomei aquele bate de mãe, ele caiu lá e pisou de pé. Pronto. Desde a mãe, bem 8 anos. E, por causa do frio. O frio, eles vêm pra se proteger, cisal, né? Cisal quente. Mas aí, então. Fica aí, intocado. Quando uma cobra mordia, o senhor lembra o que fazia? Mordeu um tio meu, ele bebeu umas cachaças, 2 litros de cachaça, mas ficou ruim. Arrancando os matos assim, ó, de mão, aí era tudo na mão. Picou na mão dele, aí agora. Tá chegando o caminhão, não? Chegou uma caminhonete ali com cinza, não sei nem quem é. Vai descarregar, né? É. Vamos ver descarregar, então. Aí já pega a filmagem dele descarregando. É um rapaz... Como é que segura isso? Aí agora fica bom demais. De tudo a gente tinha jeito, tudo. Tudo dava jeito? Dava. Eita. E outra, a gente nunca se bateu sobre isso. Filma o carro encostando. Vamos lá, vai. Filmar encostando. Ela sabe? É, porque isso aqui é perigoso, escapulir volta no queixo, né? Maria do céu. Eu já papo feio assim, aí voltou pra mãe e cortou minha boca toda. 400 quilos. Deixa eu botar. 400 quilos. 400 quilos. E bola. Feijão, né? É. Essa menina vai acabar trabalhando aqui, hein? Tá escrivando. Olha só. Tá escrivando. Aqui é a produção da semana aqui, ó. Os fardos. 50. Bota aqui, marinho. Tá legal. Que é isso? Aqui eu aparei pra ver a umidade. A umidade? Aí fura, dá 20, 25, que a base é de 20 abaixo. Aí você tira alguma porcentagem, se tiver muito molhado, como é? Não, não tiro nada, porque não, a gente não gosta. Tem batedeira que tira. Ah. E aqui a gente não faz isso não, pra maltratar os... Deixa eu apertar. Maltratar os fornecedores, né? Nunca gostei.
Mas por que que vocês medem? Só para ter uma estimativa da produção? Tá, é, aí, ó, a gente vê por aqui, aqui tem uma temperatura, sai da frente aí, aí, ó. É desse. Fala direitinho. O número aqui, ó. Não mexe não, mas... aí. Deixa que ele bole. Aí 20, 18, 17. Fala a umidade certinha. É, aí a gente já fica. Porque se der molhado, não pode empiar. Ah, é pra saber como você vai estocar, tá? Vovô, esse daí já é outro, né? Se der molhado, tem que espalhar, né? Tem que abrir, é. Tudo bom, o sinal dele. Que ele é um trabalho já sabendo que é, tem que tirar de sequinho. Esse tá mais ou menos? Tá tudo bom. Tá tudo bom. Bota lá em cima. E aí, agora o senhor vai tirar ele? Empilhar ele. Trabalho do empilhado. Vovô, esse daqui já é outro, né? É. Eu vou ajudar então, peraí. Não, pra ficar tranquilo. Não, mas eu quero ajudar. Mas negócio desse é caro, né? Negócio desse é caro, é. Aí, gente. Vim pra Salgadalho, tô ajudando a carregar sisal. Tem que acompanhar ele. Muito bem. Pegou o ritmo. Aqui posta na onde? Posta no YouTube, canal Chico Abelha. Ao Chico Abelha. Chico Abelha. É o canal, o seu Abelha canal. Abelha Mansa, é. Abelha, tá bom. Obrigado, viu? Seu Antônio, agora vamos aproveitar que chegou um carregamento de sisal? Já chegou... 400 quilos. Quase 800 quilos já de sinal que já tem. Então, eu queria perguntar pro senhor, como que é, desde o início, assim, o plantio, que terra que usa, se usa até adubo, como é que cuida? A terra própria pro sinal hoje e agora é o massapê. Massapê é o bom? É o bom, que ele dá com 4 anos ele já corta. Aí... Precisa pôr adubo? Não. Nada? Aqui, como ele chegou agora... Bota o próprio resíduo dele mesmo, no pé. Tá. Selva, aí joga o resíduo no pezinho dele, aí ele se renova mesmo. Uhum. No próprio dele mesmo. Uma vez por ano, assim? Todo ano que cortar e jogando. Ah, fica cheio de folha. Sempre que cortar, né? É todo ano. Todo ano. É. Tá certo. Muitos fazem e muitos não fazem. E quem faz, beneficia, né? Ah, se dá bem, que renda a produção. Uhum. Engrossa a fibra, ó. Cada um pé de cinzado desse é uma fibra assim, ó. Engrossa a fibra? É, fica, ó. A fibra mais grossa é melhor. Porque rende mais. Rende mais. É mais produção, tá mais... certo. Adianta em tudo. Aí, ó. Aqui mesmo é todo zelado. E cada uma coisa dessa aqui é uma fibra do sisal. Aham. Uhum. É bom demais. Você vai sair? Cuidado. Buscar. Vai de capacete. É, vai de capacete, filho. Que não pode sair sem capacete, não, que os homens encontrar aí pode dar problema. Enche o saco, né? É, porque a gente, eu mesmo, eu tô nessa cidade, eu nunca dei lugar, nunca. É. E eu? Deixa eu ver como é a lei. Não é tinha assim. Lei aqui não, olha o pé no pé. Que aqui não tinha sobre isso, a gente pode andar todo jeito. Mas começaram a empinar a moto, fazer que não podia. Começaram a abusar, né? Aí eu pronto, aí tem os homens que moram aqui já direto aqui, ó. Dentro de Salvador. Não tinha. Não tinha. Não. Tá. Aí ficou até fácil, melhor. Respeita mais. Uhum. Deixa ela aí. Ô, seu Antônio, então. 4 anos, já tá na hora de cortar. Quem corta? Aí coloca um motor. Nesse rapaz, ele tem um motor. Aí arruma uma turma. 5, 6 pessoas, que é um servador, um resideiro e cortador, estendedor da fibra verde no campo, um estaleiro de arame. Aí estende elas, deixa chegar a cor. Chega a cor, dá quantos dias para chegar a cor? Agora mesmo que não tá chovendo, roda hoje, amanhã de tardinha para tirar. Se não chover? Já tá boa, é, se não chover, se não pode tirar molhado. Mas diz que às vezes quando chove é bom porque lava um pouquinho da impureza também, né? É, dá qualidade muito rápido. Ah. É ligeirinho aí.
Mas ela mais curada, ó. Aqui tá mais verde, ó. Aí tá mais verde. E aqui tá mais vermelhinha já, ó. Tá. É diferente. E aí, secou, traz aqui pra batedeira. Ah, pode chegar aqui, aí apronta e olha lá. Faz os fardos. Faz aqueles fardos que a gente mostrou aquele que dia, tem, né? Tem ali muito agora. Ontem só tinha pouco, hoje tem muito. Então, mas eu vi que tem um processo, né? Pega esses fardos que o senhor descarregou agora, né? Bate. Tem que bater. Bate, vem pra tem que vir a mulher, vem tirar pra... toda essa casca aqui, ó. Ah, ela tira essas partes pretas. É, aqui, ó. Ah, isso aqui tira, que isso aqui lá nas fábricas, um negócio desse quebra as máquinas. Quebra as máquinas? É, aí não pode. Tem que ir ele apuradinho. Tá. Tem vezes que é apurado, não tem nada. Então, as mulheres que fazem esse serviço de tirar essas impurezas. Tira toda a casquinha, treta. Uhum. Isso aqui é que queima no campo. O senhor não viu ali o refugio e a busca que eu mostrei? Não. A de busca que eu plantei. Não. Ah, porque o senhor enfardou também. Já tá tudo pronto. Bucha, que é separar, é que cai lá. Na máquina lá atrás. Aí é o que cai lá atrás. Uhum. Nossa, tá bonito aí mesmo. Aqui é o refugo mesmo, que já tira de dentro, ó, do ele bolo. Já é feio, né? Aqui é feio, ficou feio, ó. É. Aqui, e esse é o branquinho. Aqui é bom. Esse aqui é o bom. Aqui é a bucha que cai lá da fibra, ó. Aqui, ó, só bucha, ó. Ah, esse é bucha. É. Aqui é o mesmo refugo dali, daquele. Então. Que é tudo tirado do meio desse bom aqui, ó. Tudo tirado do bom. Tudo bom. Aqui é tudo bom, tudo apurado, já tá pra exportação pra qualquer lugar do mundo aqui, ó. Tá, esse aqui, o bom. Aqui o bom. O senhor sabe o que faz desse bom ou não? Rapaz, é o mesmo que a gente começou e vai morrer lutando com ele, a gente não sabe, porque viaja pra muito longe, pra quase todo pra fora do Brasil. Aham. Uhum. A maioria. E o senhor não sabe por que faz? Corda tá na cara que faz, porque a corda tem aqui, né? Faz, aí faz o fio, que é... Fio? Isso aqui... Aqui o fio, aqui é todo de fio, da própria fibra. Aqui já passa em umas máquinas aqui, ó, em outras máquinas. Tá. Faz os bolos. O senhor já viu fazer, não? Ah, eu já trabalhei numa fábrica de São Domingos dessa aqui, ó. Uh-huh. Disso aqui, do fio mesmo. Mas outros produtos o senhor não sabe o que faz? Faz paralama, faz um bocado de coisa. Paralama? Orelhão, essas coisas de orelhão, tudo do sisal. Teleternite. Coloca na teleternite, coloca no orelhão. Tem um processo lá que faz, deixa tudo grossão bom. Quem que falou isso pro senhor? Rapaz, eu já comecei com um bocado de gente que já trabalha nessas fábricas mesmo. Ah, e eles que informaram o senhor? Ela é própria pro gesso. Gesso também? É. Ah, ela... A bucha, essa bucha aqui, ó. A bucha. Espalha ela e faz... E aqui é vendável demais, procurada. É. Muito procurado. E a diferença de preço do bom, da bucha? O cinzado não, porque aqui a gente não sabe o preço dela, não. Porque... Não, mas entre um e outro, você não sabe o preço também? Aqui ali é 4, aqui é 2. Ah, é metade. 2, 3, é. É, 8. É tudo diferente, assim. O refugio é o mesmo preço da bucha. Uhum. É 10 centavos de diferença, é tudo assim. E tudo que vai pelo cinzal é... O pequeno não sabe de nada, aí entrou na mão do grande e já fui. Porque o grande que sabe onde o valor dele. É, o grande sabe o grande onde fazer mais dinheiro com a coisa, né? Porque tem um cara que nem Gilberto que compra... Só exporta só pro... Outro país. Tem um país lá que ele tá Índia. Exportando. Índia, sim. Índia. Ele viaja, sabe quantas carretas? 20 carretas. 1.040 fardos ele manda só pra esse lugar. Leva pro porto? É, todinha, pra lá de lá. Aham. O que você quer, Karine? Bora lá buscar ela. Não, eu não posso sair daqui. Como é que eu vou sair daqui? Cadê Caquinha? Aí agora o cinzal é assim, como eu falei. A gente que começou e vai terminar e não sabe o preço dele. Tá. Não sabe. O cinzal é injusto. Mas como tudo é injusto, né? Sempre tem uns que levam mais vantagem e outros que são sacrificados. Não é só o sisal, não. Não é? É. A gente que sabe de onde ele vem. Uhum. Aqui a gente sabe de onde ele vem. Bota a cadeira aí. É, vou botar a cadeira. Cadeira. Traz pra nós, Karine, por favor. Aí é... Aí tá bom, aí tá bom. Ô, seu Antônio. O sisal... Dá para uma família sobreviver cortando sisal no motor? Dá. Dá. Mesmo que ela não seja dona de nada?
Só dono do trabalho, coitado. Só dono do trabalho. Dá pra sobreviver? Dá, porque se uma mulher que ela é boa pra cortar palha, ela ganha seus 150 quilos, reais. Por semana? Não, menos de 3 dias e meio. Menos de 3 dias e meio. É. Mas é que não tem todos os dias da semana, né? Ou pode cortar todos os dias? Rapaz, ó, o trabalho tá aí. É assim, o motor tá aí, só depende de você mesmo. Então, a pessoa querendo... 5 dias pra trabalhar, 5 dias e meio. Então dá 11. Pode. 400, 450 por semana. Tem deles aqui que arranca, rapaz, quando o cara sabe e a mulher... O cara sabe cevar e a mulher sabe cortar, ganha mais de 500 conto os dois. Uhum. Por semana. Por semana. Tá. Por semana. E já isso outros... aí sem ter gasto de terra, imposto, não, nada. É livre. Nada seu. É livre. Só o seu trabalho. Só o seu trabalho. É. Chegou alguém? Não, porque tinha pra ali um carro. Chegou alguém. É só pra isso. E tem toda a época do ano ou tem sazonal, assim, só no inverno, só no verão? Dá pra cortar sisal o ano aqui? Inteiro? É. Por vida. Por vida. Por vida. É. Então... É que nem meu trabalho aqui, é por vida. É, não para. Não para. Se eu quiser, eu trabalho, eu fico aqui domingo a domingo, toda hora recebo isso aqui, ó. Até domingo tem trabalho. Tem vezes que eu não vendo. Abre, né? Hum? Tem vez que tem que abrir domingo? Tem vez que ele chega em casa me chamando, rapaz, eu tô com o celular pra levar, vamos lá. Eu vou fazer o quê? Bora lá. Tá. Não gosto de dizer, nunca disse que não. Nunca disse que não. Não. Porque o cara vem de lá, é longe. Que dá é, dó, né? É, uma légua, duas léguas, três léguas, aí chega aqui fechado pra descargar amanhã, pra poder voltar com o carro. Digo, não, bora. Quando eu não peso, joga aí. Amanhã eu peso. Amanhã eu peso. É. E eles confiam, né? Ah, confia. Não, aqui pode deixar aí. Já botei até 5 donos empilhados aqui, ó. Separado? Separado. O cara caçou arruma. Aham. Uhum. Pra não pegar de ninguém. Que legal. Quando a gente trabalha honestamente, rapaz, não tem nada da... Tudo só é a favor das coisas boas. Tudo. Esse rapaz que veio pra aqui agora, esse do carro aí, nunca veio vender esse sinal aqui, ó. Primeira vez? Não. A primeira vez. Ah, é? É. A segunda, que a semana passada, ele começou a semana passada. É um cara que chama-se Hernandes, um cara que amei muito esse sinal aqui. Por vida era com ele lá, e ele veio pra aqui e tá gostando, já disse, pra semana vai ser mais do que essa aí, ó. Começou com 160, hoje já veio já 400. Trouxe 400. Pra semana já vem mais 600. E já arrumou mais gente ainda pra trabalhar. Manda, eu digo, não tira o meu evento mesmo, que lá onde ele trabalha, lá onde ele entrega sinal lá. Uhum. Oxi. No outro, né? Assim ele não quer, não. Não quer? Não quer. Mesma batedeira, mesmo jeito. Sei. Na série de Araci, aí. Uhum. Eu digo, não, aqui eu não maltrato ninguém. Seu Antônio, isso que eu ia perguntar pro senhor. E o senhor sabe de outras regiões aqui no Brasil que lida com sisal ou não? Sem ser aqui na Bahia, não? Não era aqui mesmo? Assim? É. Rapaz... Já ouviu falar? Tipo assim, no Ceará, em Sergipe, outro canto. Rapaz, olha, vem assim, da Paraíba pra aqui, pra gente aprontar aqui. Ah, vem? Vinha. Nossa, da Paraíba, da é Paraíba. Longe. Da Paraíba, ó, o fardo ia daqui direto assim, uhum. Pra lá assim, ó. E lá vinha a grané assim, pra gente fazer aqui, pra ir pra lá. Tá, porque eles fazem artesanato lá. Devia ser Campina Grande, será que era? É ali. É ali mesmo? Área, Campina Grande, Paraíba, ali mesmo ali. É. Que saía por semana mais de 20 caminhão pra lá. Pra lá. Pra Paraíba. Os fardos. Vinha carregado de sinal a grané assim. Sei. Agora lá o bicho lá é doido, os fardos é desse tamanho, assim, é 3 homens pra pegar um fardo desse. Ah, lá vem os fardos maiores. Parece que é uns ganchos de ferro assim, uhum. Coloca dentro e amarra e... Ave Maria, trabalho. Agora o sinal é bom. Deles é bom? Bom, não tem uma casca. Ah, é mais limpinho. Limpinho. Eu nunca vi um negócio. Parece que não tem mato nenhum pra ferir. Uhum. Porque é o mato que fere. Vai ralando aí, faz essa ferida. Filho. Ah, é o mato? É. Ah, quando raspa no mato. Tá. Fica assim, na palha fininha. Que a palha é muito fina. Aham. Uhum. Aí... Depois faz... dele já... É, quando ele tá... Quando assim... dá folha. Pra tá. Fazer a fibra. Tá. É, assim, a fibra. Seu Antônio, o senhor tem filho... Então, 6. Ih, esse celular tá ligado? Seu? Me liga. É. Não, sabe por quê? Porque na hora que tá chamando, bota no modo avião. Oh. É, sabe por quê? Porque na hora que tá chamando, ele dá interferência. Então, o que eu tava perguntando mesmo? Esqueci. Família, filho. Ah, isso.
Quantos filhos o senhor tem? São hoje, agora, cinco. Cinco? E faleceu um. Algum trabalha no Sisal? Faleceu dois. Não. Meu? Sim. A uma nasceu, mas era pequenininha. Era certo, na conta de mentiroso, mas ficou seis. Ficou seis. Aí um com idade de 20, morreu aqui no trabalho, deu um problema de coração e... Ah, é? É o pai do menino que eu tenho, Galeguinho. Mas morreu Galeguinho, do nada, assim, ele não tinha problema? São trabalho, nunca teve Sãozinho. Nada. São, rufião igual um. Aham. Uhum. Aí deu esse negócio. Aí mora comigo três filhos sem pai. Que é ele e mais desse, ele. Né? Aham. Uhum. Duas meninas e um menino. Então, dos seus filhos, algum trabalha no Sisal? Não. Nenhum? Nenhum. Tava no Sisal aqui, mas... Ele tem um bom emprego na Petrobras, aí só era chamar... Ele foi. Ele vai, que ele já trabalhou um bocadinho. Uhum. Aí já tá vindo de novo, já vem pra aqui. Ah, quando ele não tá no outro emprego, ele vem pro Sisal. Cai aqui dentro e... E o estudo deles? É bom, tudo bom. Todos eles... Tudo faltando besteira pra se formar um ano. Pra se formar? Besteira pura, um ano mesmo tá acabando de se formar agora. Aham. Uhum. O senhor fala de faculdade, né? É. Ou de segundo grau, o que que é? Segundo grau. Ah, qual que é, Karine? Segundo grau. É o segundo grau ou faculdade? Segundo grau. Segundo grau. Segundo grau mesmo. Segundo grau é o quê? Segundo grau é... Tá se formando. É quando tem 17 anos, assim. Quando faz 18 já vai pra faculdade, universidade. Você mesmo vai se formar agora. Quem? Você. Você não vai... Ela vai formar do primeiro. Quem vai se formar é a Priscila. Ela vai formar do primeiro, depois vai passar pro segundo. Priscila que vai se formar. Então, e pros seus filhos, assim, o que que você imagina o futuro deles ou a vida é deles? Rapaz, você se preocupa? Muito. Muito? Eles, um fica dentro de casa mais eu e outro, uma menina e outra, que a mãe dela cuida no do negócio de mercadinho lá. Uhum. E a outra é bem de vida em Salvador. Uhum. Bem de vida. Deixa eu falar. É, a cobrar, desligue. Mas é isso que eu pedi pra você botar no avião, porque senão é isso que interfere aí. Fale na porta, aí cobre, que ele já tá vindo. Cobre a chamada. Ligue aqui pra ele. É o caminhão que já tá saindo de lá. É o caminhão? É. Ah, esse telefone é seu? É. Ah, é o seu? Eu só uso só pro trabalho aqui. Aham. Uhum. Então, seu Antônio, e pro senhor, o que o senhor espera da vida? O senhor tá com 51, né? Não, 61. 61. 61, 61. Eu já tô... Já tá se encostar. Eu que não joguei a toalha ainda. Já podia aposentar? Já tô. Tá na hora. Já tá. Já tem um ano e tanto. Mas o senhor não quer parar? Não tô, eu gosto muito do trabalho. Tá reachando, velho? Tá vindo aí? Viu. Eu vou lá chamar ele. É ligação pra você? Atenda lá. É o cara. Atenda lá. Ele conhece. Ah. É o cara, o rapaz do caminhão. Ele tá saindo de lá agora. De Coité? Sim. Ah, daqui a pouco ele tá aí então, né? Disse que era pra mim... Chamar Dodo. Vamos filmar carregando depois, né? É, nesse dia já tá chegando já. Já vai ser. Não, agora é duas. Vou abrir até as portas aqui logo. Ah, já vai abrir aí. É que é pra. Pra avisar que tá funcionando, né? Ele chega já aqui gritando. É brincalhão, cara. Luta comigo há mais de 20 anos. Então ele é transportador só. Esse só é. Só vem buscar aqui, pra lá, botar nos caminhões. Bota aqui, chega lá, tira, vou botar nos outros grãos. É muita mão de obra, se já tem, muita. Complicado. Daqui a pouco isso aqui vai tudo pro caminhão. Vai, vamos botar no caminhão, chega em coisa, tira de novo. Pra botar no outro maior. Bota no outro maior. Tem vezes que rebate ele pra fazer só menorzinho, que é pra pegar na cento. E 8 fardos em cada carreira. Peraí, rebate o que? Amassa mais? Esse aqui. É amassa mais. Uma prensa que amassa mais? Que é mais forte, que essa aqui é mais fraca. Uh-huh. Fica desse tamanho, ó. O mesmo fardo. Aqui, ó. O mesmo fardo. Fica... Mais pesado ainda. Claro. É, fica mais pesado. Bota mais cinzal ainda. Ah, bota mais cinzal? Na outra prensa que tem força. Caramba. E o eixo dela é grosso. E esse aqui é fininho. Uh-huh. É um pescoço de galinha. Não aguenta. Tá certo. A de lá, o pistão é grossão, ó. Aham. Uh-huh. Bota mais de aqui dá 240, aí lá bota mais 30 quilos a mais, tem vez, e tem vez que viaja 30 quilos. Então, o senhor estava falando da sua vida, né, de já estar aposentado, graças mas a Deus. O senhor não tem algum sonho, alguma realização que o senhor quer fazer ainda? E por Rocinha só?
Nos pensamentos só na Rocinha, um lugarzinho que não tem ali onde eu moro. Onde eu moro não, que eu moro aqui, ali onde eu nasci e me criei. Lá tem umas charcasinhas boas para vender, mas meu sonho é lá. Ficar lá debaixo do cajueiro, só criando galinha, uma vaquinha de leite que eu tenho. E minha aguinha para os netos montar. E só. Tá bom demais. Tudo que eu tenho tá bom. Tá de bom tamanho. Tudo que eu peço a Deus, ele me deu. Comecei. Não, só vivia hoje aqui, amanhã ali, quando era de aluguel. Ali que era a vida pendengada. Aí Deus me deu poder, eu comprei minha casa. Vendi minhas heranças lá e comprei uma casa mais ou menos aqui. E estou vivendo tranquilo. Por que que não foi para a roça ainda? Você está aposentado? Está aí esperando enricar mais Que não ainda? parei ainda do trabalho, só eu estou planejando para o ano, eu e a Véia, Para o ano. diminuir o trabalho. Diminuiu o trabalho aqui? É, o meu dela. Mas espera aí, diminuir então é vir o quê? Uma vez? Não trabalhar. Ah, não Não trabalhar. trabalhar. E vai para a roça. Já combinei com ela. É. Estamos combinados E o já. cunhado vai falar o quê? Ah, ele vai chorar, mas não tem jeito. Tem que arrumar outro gerente. Tem. Mas você tá certo, viu? Faça Tem, isso mesmo. tem, tem. Não adie, não. Que eu já quero, já já tá tudo programado, né? Legal. Se Deus der permissão, já tá tudo na programação. Que Quem não pode bem. fazer as coisas se não tem programação, não. É, você gosta de programar. É, bora programar as coisas. A menina que mora em Salvador sempre quer ir pra lá. Mas eu queria muita coisinha, bichinho. Eu não gosto. Eu quero sossego, mulher. Ainda agora mesmo ela ligou. Vem aqui, painha, pra aqui passar. Eu digo, Deus me livre. Eu gosto de sossego. Aqui a gente tá sossegado. Sossegado, é muito bom. E não é? Aqui que é bom. Eu Lutar cheguei. com galinha. Eu cheguei em Salgado e eu me senti em casa. Aqui é Porque aqui é outro. sossegado. Pode andar de qualquer lugar nesse estado e ninguém diz nada. Aqui não. Ninguém diz. Aqui é. É tão bom. Dou muito valor. Aqui é nossa terrinha. Dou muito valor. De vez em quando aparecem umas coisas assim atrapadas da capital, mas logo, logo o povo tira. Limpa a área logo. E daqui mesmo da gente é tudo tranquilo. Só morre a Rui de Machado, mais nada. A Soma. idade, 90, 100 anos e Ah, é. acabou. É. Tá Meu pai certo. morreu com 91. 91, Só o pai. dinheiro comia um ovo estrelado toda a noite. Oi. No, ah, tava andando, hein? Oxe, andava, Cabeça boa. andando. Leitura boa, tinha livro. Cabeça boa, não enxergava nada, era tudo assim de cima. Mas também era procurado para fazer conta aqui na região. É mesmo? Negócio de roça, cuba, terra, era tudo com ele, tudo. Cubar terra, Era. medir. Negócio de tarefa, metro cúbico. Mas ele tirava até um. Dois e tanto, ele cubava, ele entregava, aqui deu X. Pai era. Em Sagrada tem dois, pai e Vé Eurico. Todos dois já morreu. Pra cubar negócio de terra. Aí chega o Ciro, nenhum aprendeu nada sobre cubar, nenhum. Nada. Não, a gente não sei, não sabe pra onde veio. E nunca vi uma cabeça boa daquela, bicho. Pai era incrível. Que você guarda do seu pai? A melhor coisa que ele deu? É um relógio velho lá na gaveta. Como é que é? Um relógio. Um relógio? Tá lá os pedaços, a neta já quebrou tudo, deixa com os cacos aí guardado. Que marca é o relógio? Oriente, daquela marca velha. Oriente. Oriente. Prova d'água, ele cortava qualquer tronco com machado e não voava do braço. Ê, relógio bom da desgrama. A menina pegou, picou no chão, espatifou, até alguma coisa quebrou, deixa, guardou a máquina. Tá lá rodando ainda. Ou Tá nunca, rodando? tá. Caiu um negócio daqueles. É daquele que sacode, não é negócio de bateria não. É, sacode ele dá Olha, corda, né? por vida no braço, tomava banho, levantava, namorava, fazia tudo com ela no braço. Chega o braço, tinha aquela marca branca. Sim. Aí só mudava, só tirava do braço quando quebrava o pino. Sei. Ia, vinha aqui e mandava botar um pino e braço. Morreu com ele no braço. Mas, São Não era Antônio, pra tirar. o que eu perguntei pro senhor que ele deu foi assim, de valor, de ensinamento, não era de É só coisa. educação. Educação. Educação que a gente tem pra dar e emprestar. O que ele falava assim, meu filho, é isso mesmo. A gente todo é um ritmo só, ninguém passou do limite. Não tem nada valer de assim,
bem matéria, mas sobre indicação é. Foi 10. Uhum. Não pega o que não é seu, não bota a mão em nada dos outros. E aquilo aí a gente aprendeu, ninguém. Pode ver alguma de coisa, não é meu? Não vou pegar. O ensinamento que vem de criancinha. Isso aí eu levo para o resto da vida. Legal. Não é bom? Antônio, eu chamando você de seu Antônio, mas eu sou mais velho. E yeah. Sou, eu tenho 62, é. Olha. Pô, foi muito legal a sua entrevista, viu? Eu gosto do seu jeito de falar. E, assim, espero que muitas pessoas vão tirar ensinamento de escutar suas palavras também. Com certeza. Nossa entrevista. Tá bom? O prazer é todo meu. Vamos aqui mais no capim que eu quero... Tem mais coisa? Só passar no capim, olha, que eu... é minha... Meu problema mais é coisa verde, lindo. Quer mostrar o pasto da sua vaca? Minha vaca. O caso que ela não tá aqui pra sair mais eu. A vaca, né? É, porque ela tá lá longe. Aí, ó, a maravilha do Nordeste é essa aqui, ó. A paisagem linda. Tá certo. Você tem razão. O cajueiro. A gente se sente bem, o cajueiro. Tem o pé de acelora, tem... É só cajueiro, acelora e os capinhos para a vaquinha comer. E isso aqui é algaroba, não? Aqui é. Algaroba. É, muito... Já podei e a bicha continua crescendo. Isso aí é forte, né? É. Nossa. Isso aí passado, isso aí... A base dela, se der demais pro animal, ele dá diarreia. Não pode dar muito? Porque é tão forte a base. Ah, mas só come a base ou come a folha também? Foi, come tudo aí. Rói até o bode. Aí, como ah, sabe, o bode come a casca. Rói. Rói a casca. Bode é nosso cego. Ah. Bode come tudo, né? É. Um dia eu tava agradando um bode, quando eu vi metade da minha camisa tava dentro da na boca barriga. Do bode já. Mastigando. Mastigando, é. É, mastiga, é verdade. Ô, bode sem vergonha. Ali é um problemático. Ah, eu posso filmar aquelas ovelhas ali? Pode encostar na finca do outro lado, pode sim, pode porque ser? Não. Não é sua não, né? Não, a minha tá lá. Legal. Sim, pode ir. Vou lá. Encosta aí que pode filmar aqui. Thank you.